Opa, vocês escutaram esse barulho aí? Então, eu quero deixar bem claro primeiro que eu não sou mecânico, né? Então isso aí eu pesquisei bastante para saber, tirar dúvida. E o que que acontece? O responsável por esse barulho é esse cara aqui, ó. O tensor da corrente de comando aqui, ó. Vocês podem ver. Aí. Ele é responsável, a corrente de comando aqui, passando por aqui, ele é responsável por manter a corrente de comando esticada. Como ele funciona? Ele tem um pino, né? Sei lá como é que se chama isso, um pinozinho para cá assim. E aqui tem uma mola que faz com que esse pino dê pressão na corrente de comando, para deixar ela esticada. Com o passar do tempo, essa mola perde a pressão. E a corrente de comando começa a fazer com que ele volte. A pressão da corrente de comando faz com que ele volte. Então a gente escuta esse barulho. Tec, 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 tec. É ele batendo aqui, ó. Tec, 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 é ele batendo. E, bom, tive que pesquisar muitos vídeos para saber. Aí, por final das contas, melhor de tudo, levei no mecânico, né? Aí o cara me confirmou que realmente é esse carinha aqui. Aí ele me aconselhou que o melhor seria trocar, né? No YouTube a gente vê muito vídeo de gente trocando a mola, outros botam um parafuso maior aqui, dá pressão na mola também para poder melhor consertar. E tem o tensor catracado, que o que acontece? Esse pino vai para esticar a corrente e ele não volta, ele não consegue voltar, porque ele tem umas ranhurazinhas que não deixa com que ele volte, ele só avança, ele não retorna. Alguns aconselham e outros não. Dizem que por ele não retornar, isso poderia prejudicar o motor, porque a corrente de comando precisaria de ter uma folga. Bom, levei ele na oficina aqui na cidade, aqui, uma oficina bem conceituada. E o mecânico me garantiu que o catracado é o melhor. E eu, conversando com os meus amigos, então, e também tem um amigo meu que colocou na moto dele, e a moto já rodou mais de 100 mil. E não tem problema, ele não teve problema algum. Fui pro Mercado Livre para comprar um. Aí entrou o problema, a dúvida. Tem várias marcas, vários tipos. Aí tu vai lá ver os comentários para saber se é bom, se tem gente reclamando. Tem uns que falam que é bom, tem outros que falam que não. Uns falam que com um mês deu problema. Então, gente, a melhor opção foi o quê? Foi comprar diretamente numa loja, na oficina aqui na cidade. Por quê? Eu gosto de mexer, eu gosto de meter a mão, eu sou adepto do faça você mesmo, mas comprando na loja aqui, é uma peça barata, saiu uns R$ 80, mais uns R$ 40 da mão de obra, 40, R$ 50 da mão de obra. O que acontece? É uma peça barata, não é uma peça cara. O tensor catracado, consegui ele por R$ 80. E eu tenho a garantia da oficina, né? Se der algum problema, eu posso retornar lá, que eles vão fazer o serviço para mim, vão trocar. E se eu comprar no Mercado Livre, tem garantia? Tem, mas é uma trabalheira danada de enviar de volta. Então, como o custo não é tão alto, não vale a pena correr o risco, né? Então vocês sabem aí, ó, esse barulhinho enjoadinho. Claro, melhor sempre levar para o mecânico te dar certeza do que é, mas pode ser esse barulhinho aqui, ó. Você que tem Teneré, Lander, você que tem a Phaser, é danado para dar problema nesse carinha aqui. Valeu, gente, um abraço.